Aqui é a residência do seu João e da dona Casey, na rua Santa Rita, bem próximo à Secretaria de Infraestrutura. A dona Casey, os senhores estão observando aqui, aparentemente tudo bem com ela. Mas ela está passando por um momento super difícil, mas muito difícil. E o seu esposo, vamos conversar com ele agora, o seu João, vai explicar qual que é o problema e falar da situação em que se encontra no momento. E fazer também um pedido para todos aqui de São Mateus do Maranhão, da nossa região, você de qualquer ponto do nosso país, que possa se sensibilizar com essa história e, dentro das suas possibilidades, ajudar essa senhora a realizar uma cirurgia. João, bom dia. Bom dia. Então, um bom dia a todos os telespectadores aí da TV Amazonas, né? A gente agradece primeiramente o espaço que está sendo cedido. A gente, há uns 15 dias atrás, eu acredito que uns 15 dias ou 10 dias atrás, a gente lançou uma campanha nas redes sociais, né, na tentativa de angariar, né, fundos para uma cirurgia que minha esposa está necessitando, que é a Casey, que está aqui do lado de vocês, tá, do nosso lado aqui, que vocês estão percebendo. Como disse aqui o J. Luiz, aparentemente ela parece uma pessoa bem no momento, né, mas ela passa constantemente por crises, tá? Crises causadas por uma doença chamada Chiari tipo 1, que é uma síndrome, tá? Ela é degenerativa. A cada dia que passa, ela vai piorando os seus sintomas, tá? A Chiari tipo 1, ela afeta as pessoas de várias formas, né? Tem pessoas que ela afeta do seu lado esquerdo, tem pessoas que ela afeta do seu lado direito, tá? Então, o caso dela, a Chiari, ela afeta o lado esquerdo. E os principais sintomas são... uma pressão muito forte na cabeça dela. A gente não pode considerar como se fosse uma dor de cabeça normal. Ela diz que não é uma dor de cabeça normal, mas é uma dor muito forte, uma pressão, na verdade, que ela fala, pressão na cabeça. Também afeta o olho. Ela não sente dor, ela sente uma pressão na cabeça, refletindo no olho. Isso, a gente, é até difícil a gente dizer, traduzir o que, que ela sente assim, porque... Se comparar com a dor de cabeça normal, de certa forma, a maioria de nós brasileiros vamos saber o que, que é essa dor de cabeça. Mas ela diz que é uma pressão muito forte. É claro que é como se fosse você algo apertando o seu dedo, né? Ou qualquer outra parte do seu corpo que está prendendo o seu sangue. Eu acredito que isso deva ser algo muito desconfortável. Então é isso que acontece com ela na maioria das vezes. Agora, João, o senhor... me falava que já tem um ano e dois meses por aí, ela foi submetida a uma cirurgia logo depois que detectou o problema, que identificou a doença, mas essa cirurgia não resolveu o problema. Não, em 2017, né, praticamente ali pelo mês de outubro ou novembro, ela começou a sentir umas dores de cabeça, né, e essas dores de cabeça foram aumentando dia a dia, e aí a gente resolveu fazer uma consulta no ortopedista, fazer uma ressonância magnética. Depois que ela passou por essa ressonância, foi percebido e foi diagnosticado que ela tinha Chiari tipo 1, né, que é essa síndrome que ela carrega hoje. E em 2018, em maio de 2018, ela fez uma cirurgia lá no hospital em São Luís, na capital, no Carlos Macieira. Essa cirurgia é chamada craniectomia, ou então uma cirurgia descompressiva. No entanto, é uma cirurgia que não resolve o problema das pessoas que têm a síndrome de Chiari, tá? E ela passou por essa cirurgia e, depois disso, ela passou 3 meses sem sentir os sintomas, mas depois de 3 meses ela começou a sentir os sintomas de uma forma mais grave, mais profunda e mais forte do que antes, né? E, em razão disso, a gente, depois dessa cirurgia, a gente correu várias vezes em hospitais. Socorrão, a gente... Foi mais umas 4 ou 5 vezes no Socorrão, depois da cirurgia. Fomos em hospitais como aqui de Alto Alegre, de Peritoró, sempre quando ela dá crises, né? Para ver se eles amenizam a dor que ela sente. Porque é uma dor que os remédios que eles têm, como ela já tomou bastante Tramal, né? Então, alivia a dor, mas não passa a dor como deveria realmente passar, tá? Então... Você me dizia que a cirurgia... para resolver o problema da sua esposa, não é possível ser realizada aqui no Brasil.
Isso. É, agora no início do ano, nós pesquisando, né? Porque a gente fica muito aflito sem saber o que fazer às vezes e sem ter, né, de fato aqui no Brasil, uma solução. E a gente pesquisando, a gente conseguiu encontrar um WhatsApp de pessoas de todo o Brasil que sofrem com essa doença da Chiari. E lá as pessoas deram dicas de um instituto chamado Instituto Arnold Chiari, que fica na Espanha, Barcelona, e que está há mais de 40 anos pesquisando, já fazendo tratamento, cirurgias, com as pessoas que sofrem com essa doença. Né? E aí a gente conseguiu entrar em contato com pessoas que fizeram, e eles diziam que lá o tratamento é eficaz, não cura a doença, mas pelo menos estabiliza a doença, tá? Não cura, mas estabiliza. E aí a gente está agora nessa luta, nessa constante, nesse ato de solidariedade, né? Aqui agora nesse momento, pedindo para a população de São Mateus, não só de São Mateus, mas de todo o Brasil, que pode nos acompanhar depois aí no WhatsApp, que a gente precisa angariar esses fundos para poder levá-la até Barcelona, na tentativa de paralisar a doença, porque só lá. O senhor me falava, o senhor acabou de falar, que só em Barcelona. Isso significa que aqui no Brasil não tem solução, aqui não resolve. Aqui no Brasil, o que eles oferecem é a craniectomia. E craniectomia, ela já passou, né, por essa cirurgia. E diga-se de passagem, é uma cirurgia muito arriscada, tá? É uma cirurgia que pode trazer sequelas, como, por exemplo, uma pessoa pode entrar na mesa de cirurgia e ela pode sair de lá sem mexer o lado, sair de lá cega, sair de lá sem fala, porque é uma doença, ou melhor, porque é uma cirurgia que ela é muito invasiva, né? E o nosso, um dos nossos órgãos do corpo humano que é muito desconhecido ainda hoje é o nosso cérebro, né? A gente tem que ter muito cuidado na hora de mexer nele e por isso é muito arriscada essa cirurgia, tá? Agora, João, estava vendo aqui, a sua situação não está muito fácil, o senhor recentemente sofreu um acidente, está sem trabalhar e cuidando da sua esposa, ao lado da sua sogra. Estou vendo aqui duas filhas, né? Um casal que vocês têm, são gêmeas, que inclusive não estão frequentando a escola, pelo fato de ser muito ligada à mãe, né? E a mãe sem condições de levar à escola. Exatamente. Há uns 2 meses atrás eu sofri um acidente automobilístico, né, na BR-135, quando eu ia para o trabalho, né, em Bacabal. E de lá para cá eu estou aqui me recuperando, mas ao mesmo tempo ao lado dela, né, para que... E ainda, de certa forma, como tem o dizer popular, há males que vêm para o bem, né? Se eu não tivesse sofrido esse acidente, eu estaria mais ausente, né? Estaria mais ausente do trabalho, ou melhor, de estar perto dela, e estaria mais no trabalho nesse sentido. Então, e ficaria mais difícil para ela. Então, agora, como eu estou parado aqui, por causa desse acidente, eu estou ao lado dela, né, juntamente com a mãe dela, estamos aqui cuidando dela da maneira que nós podemos, nesse sentido. Os senhores estão acompanhando a fala do seu João, aqui ao lado da sua esposa, a dona Casey. A dona Casey tem quantos anos? 26 anos. Completando hoje 26 anos? Está com 26 anos. 26 anos. Eu sei que para a senhora não é fácil, né? Mas acima de tudo tem Deus que está sempre no comando. Mas dona Case, qual o apelo? Seu esposo João já relatou toda a sua situação. Eu gostaria que nesse momento a senhora desse uma olhada naquela lente. Fizesse o seu apelo para todas as pessoas aqui da nossa querida São Mateus do Maranhão, das cidades aqui da nossa região, de todo o Brasil, de todo o mundo, que também nos acompanham pelo Facebook. Assim que a gente lançou a campanha, a gente conta, porque a cirurgia custa 140 mil, a gente não tem esse dinheiro, não tem munição. É uma situação bastante difícil, eu vou voltar a falar aqui com o João. Você pode, seu João, estar reforçando esse apelo solidário, né? Para todas as pessoas que nos acompanham através da nossa imagem aqui da TV Amazonas, as pessoas que nos acompanham também pelo Facebook em todo o mundo, viu? A nossa programação diária, você pode estar reforçando aí o seu pedido para que a gente possa alcançar o objetivo que é a realização da cirurgia da sua esposa.
Exato. Como ela iniciou, é uma cirurgia muito cara. Primeiramente porque a cirurgia, ou melhor, a moeda espanhola, a moeda é euro, né? E o euro custa R$ 4,37 em vista de um real, tá? Então, em razão disso, os 140, esse valor aqui para o Brasil se torna tão astronômico assim, R$ 140 mil, tá? Então, para poucos, né, parece muito, R$ 140 mil, mas para muitos pode se tornar pouco, tá? Para vocês terem uma ideia, eu dizia para elas um dia desses aqui em casa que a população de São Mateus é mais de 40 mil habitantes aqui. E não precisava mais do que um real de cada família ou cada pessoa, um real apenas, para se chegar a um valor de, por exemplo, R$ 40 mil, com um real apenas, né? Então, não é preciso doar tudo que tem, tá? O que a gente está precisando é de um ato de solidariedade das pessoas e também para divulgar mais essa doença, a Arnold Chiari, que é uma doença ainda considerada rara. Mas para vocês terem uma ideia, 15% da população mundial sofre hoje com essa doença, tá? 15% da população mundial. Então, de certa forma, ela não é tão rara, tá? Então a gente faz esse apelo, esse apelo de solidariedade aqui para a sociedade samateuense, para a sociedade maranhense e brasileira como um todo, que vão acompanhar pelo Facebook, tá? Que a gente possa aí estar doando, né? Não doando tudo, mas doando aquilo que pode doar. A gente não está aqui para exigir o valor. Olha, dona Casey, eu sei que não é muito fácil também para a senhora estar trazendo detalhes em relação ao problema, em relação à doença, mas quais são os sintomas que a senhora sente quando realmente está em crise? Uma forte pressão na cabeça. O lado esquerdo eu fico sem força. A questão do meu equilíbrio piora muito, a coordenação motora, a questão da visão, tudo isso mexe. Porque a doença envolve o sistema nervoso central. Não entendi, isso que nem dormir eu consigo. Eu tenho que tomar medicação para dormir. Aí o depoimento do casal. E que as pessoas que nos assistem, que nos acompanham aqui de São Mateus, de toda nessa região, do Brasil, do mundo, possam deixar a sua ajuda. Nós vamos também disponibilizar o número de uma conta para que você possa estar realizando aí a sua doação. Vamos ajudar essa senhora, jovem, 26 anos de idade, a ter a sua saúde de volta.